conhecemos bem o chefe aí, ou tem um morro na cabeceira, ou é dentro de um buraco, né? Ou não, recebeu um morro. Ponto, ou é de 29 horas. Eu acho que é em cima do morro, porque eu estou vendo um morro enorme ali na frente, em direção da pista. Bom, provavelmente se eu conheço bem o chefe, era o topo daquele borracha ali. Só vai descobrir quando chegar lá mesmo. É fácil deixar o aeroporto? Meus óculos estão um pouco sujos. Ah, mas pode deixar que você vai abrir o olho, que nem o japonês. Galera, eu acabei de confirmar. É 3.448 pés da altura da pista. Com certeza deve ser naquele morro ali. Quem chegar na frente aí, bota um elástico na cabeceira da outra pista, pra se não der pra frear, parar no elástico. Senão vai cair do outro lado. Agora que eu aprendi a tirar morro de cenário do Flight Simulator, todos os planos do chefe, eu vou tirar os buracos e os morros antes de voar. Vou colocar a ILS. O Anderson? Aí pode! Geralmente é... Olha, literalmente você vai aplicar aqui a fé remove montanha, você vai fazer isso com o Flight Simulator. Em cima do morro! Esse cara que eu te disse. Ô Ricardo, pede pro seu cachorro trazer o microfone aí que deve estar lá na cozinha, viu? Além de ser no morro, é inclinado. Qual a cabeceira em uso aí? De morra baixo. Aí é a pista de pouso, hein? Eu vou pousar pela 38. Vai ser uma beijação nessa pista. A 38 da direita vai estar livre? Alguém vai pousar nela? Doideiro, o vento tá aqui 201 graus, 5 nós. Melhor ser de cima da 20, né, positivo. Na verdade isso é uma pista, isso é um pedaço de uma estrada, só que foi pousar, toma cuidado com os postes de luz que tem volta. Tá melhorando, hein? Ó, pista iluminada, hein? Mas não é balizamento normal, não é poste mesmo. Que poste alto com aquela luz em cima, sabe? É, eu tô vendo o tamanho do buraco aqui, misericórdia. É a montanha aqui, é montanha. Daí mais ali na frente eu tô vendo o buraquinho. Eu vou tentar pousar na 29 aqui. Como diz o velho ditado em latim, ademos as montanhas poderem putas com polibus nossos. O que quer dizer? Vamos às montanhas plantar batatas com nossas inchadas. Ah, sim. Isso é cultura. Por isso que ele estudou latim e achou que era coisa feia. Ah, tá. Tem brincado com o caraca, que é do possível. E lá, foi Joe. Ah! Atrás. Alguém esqueceu o saco do torno aí, ou é impressionante? É, não sei se vai ficar o torno na hélice, viu? Segundo 07 separando para esse buraco. É, passou a boca, corda mergulha, viu? Segundo 99, tá entrando no buraco pelo outro lado. Eu já pousei, Encuda 99 caindo, tentando a 11. Livrando a pista. Sai da frente que eu tô descendo. Sai, ou sai da frente, sai que o 99 é chapa quente. Passando o rabo aqui pelas folhas, passando o rabo pelas plantas aqui, pelas árvores. Já vai ser pra sair dessa gente.
qual vai ser a saída disso daqui? Ufa! Caiu! É, puxa o seu jumento. Eu puxo o seu jumento também. 5199 na Jom. Segundo 62,